e os marítimos querem baixar a idade de reforma. Dizem que ir para a reforma aos 65 anos é injusto e a atenção que a tutela tem dado ao pedido de redução da idade de reforma para os marítimos é uma vergonha. Como sublinhou à Rádio de Cabo Verde, Tomás Aquino, presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Metalomecânica, Transportes, Turismo e Comunicações. O sindicalista acrescentou que a reforma dos marítimos é uma questão que está na agenda política há mais de 25 anos e lembrou que há 2 anos foi assinado um memorando de entendimento para resolver esta questão. O sindicato que defende a classe advoga a redução da idade de reforma para quem trabalha a bordo dos navios porque a profissão de marinheiro é emocionalmente desgastante. O Conselho de Concerto Social foi criado em dezembro de 1993. No 94, a primeira deliberação do Conselho de Concerto Social era a redução de idade de reforma de marítimos de 65 para 60 anos. Já passaram 27 anos até hoje, marítimos continuaram a reformar 65 anos. Qual seria argumentos dessa redução de idade de reforma? Marítimos, se esvida praticamente a bordo de um navio. É óbvio que isto é um desgaste físico e psicológico e doenças que isto acumula ao longo de anos. Eu creio que não há mais nenhuma justificação para a redução de idade de reforma, porque não tem outras classes profissionais e que trabalham em outras condições e que olhassem a idade de reforma a ser reduzida. Também fazer agora 2 anos foi assinado um acordo, um memorando de entendimento entre Ministério do Mar, sindicatos, Ministério do Trabalho e de Segurança Social sobre a redução de idade de reforma, mas em termos concretos nada aconteceu até hoje. Não obstante, ou melhor, há dias não ouvi o Sr. Ministro do Mar dizer que num prazo mais ou menos de 6 meses esse assunto ficará resolvido.